sou o Diogo, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, a gente vai estar fazendo esse skill test porra, buguei todo aqui. Esse skill test hard aí, feito pelo Game Rosette. Tamo junto, mano. Ele recém entrou aí no grupo dos criadores. Mandou esse serviço pra mim, só bora. Tô com um stop com o Augusto e vamos lá, mano. Só bora. Só bora. Galera, vou deixar o primeiro link na descrição, meu Facebook. Se você não me segue lá, mano. Que toda vez que sai um vídeo novo, eu publico lá. Então, pra você ser o primeirão aí, ó. Sem publico lá, só vamos. Vamos ver qual é desse skill test. Tá vendo, ó lá? Facebook, mano, é muito importante. Sim, mano. Só bora. Aí, lembrando, galera, que ninguém nessa corrida aqui foi convidado. Todo mundo deu join. Só que não tirei ninguém, não. Todo mundo seguiu. Na verdade, a gente tinha gravado uma corrida antes, né? Eu e o Augusto. Aí é... Aí eu convidei uns top, aí o Augusto, quando o Augusto entrou, já entrou geral. Aí eu não tirei ninguém, tá ligado? Quer dizer, então que a culpa é do Augusto? A culpa é do Augusto. Não, zoeira, é que tipo, é que quando eu gravo, eu costumo chamar o meu comando. Aí eu não chamei, tá ligado? Já entrou todo mundo. Mas só bora. Mano, os caras tá queimando meu filme aí nos betas, cara. Mano, tá mundo nada. Aqui, cara. Todo mundo que seguiu o vídeo, tá ouvindo, né? Aí, galera, tá vendo? Ó, ali tá escrito o Goid, mano. Aí sim, velho. Mas fica dando join aí com o jogo compartilhado aí, sei lá o que, vai... Mano... Mas deixa eu te entender, o jogo pediu pra galera seguir ele no Facebook e você tá falando que todo mundo que seguir é... Não, do serviço. Galera, meu Facebook tá aí, quem quiser seguir pode seguir. Para de torcer o espaço. É na corrida, galera, que às vezes a gente quer chamar alguém, aí a gente tira pra entrar outra pessoa e a galera fica seguindo, isso meio que atrapalha. Só que agora entrou todo mundo, tá ligado? Só tá o Augusto e um stop aqui, então deu nada. Mano, não tô gravando thumbnail. Ô, Diogo, falando nisso, mano, você me ajudou no vídeo passado, eu queria te pedir uma outra ajuda, se não for o filho demais. Só falar, mano. E, tipo assim, a minha tia, ela tá vendendo uma cesta de Páscoa. Ah. Eu queria saber se eu podia vender, aí eu te ajudo, eu te dou uma porcentagem lá. Tá, qual é a parte da piada agora? O ovo não, dela, no meu, o que é? Não. É sério mesmo. Ah, é? Você quer saber mais sobre a cesta e tal? Ah. Não, deixa pra lá. Não, mas vai falar. Vai falar. Não, então, é uma cesta, que vem uns ovinhos tipo caseiros e tal. Aí vem um coelhinho de pelúcia e tal, cenourinha, umas paradas assim. Aí está saindo por R$35,90. Lá vem a piada, entendeu? Vai falando. Não, só isso mesmo. Tá só isso mesmo? Tinha piada não? Não. Então não vai falar dos ovos da sua tia ou algo do tipo? Não. Oxe, mano, por que você acha que tem piada no negócio? Sei lá, é o Pepinha que tá falando, cara. É o Pepinha, né? Não é, mano, é qualquer uma. Tá ligado? Não é o Troll, que não é zoeiro, tá ligado? É o Pepinha, velho. Então a gente fica meio cabreiro, tá ligado? Aí, tipo, se você conseguir vender... Se você conseguir fala 5 pé atrás, tá ligado? Aí a gente manda pra você uma montada pra você vender, tá ligado? Entendi. Se eu vender a gente montada, você manda uma montada em mim, né? Entendi. Nem é piada, galera. Não, mano, eu achei as ideias, velho. Não, você vende 4, aí você ganha uma montagem. Ah, entendi. É um pau no cu, né? Eu sabia, galera. Não dá pra levar um stop a sério não, mano. Mó vacilão. Caralho, mó vacilão, velho. Ainda bem que eu só como ovo de... Ainda bem que eu só como chocolate em barra, velho. Não como ovo de pato, nem nada. Não é, mano. No momento que ele falou o bagulho da montagem, eu já sabia. Uma viagem de mocré, mano. CS, mano. Muito engraçado. Uma viagem de mocré. Mano, o Silvio ele é muito besta, cara. Mas, oi. Calma. Ai, nossa. Ferrei na moto de alguém aqui, velho. Calma, carinha que tá vindo aí. Calma, tem a fé. Será que eu dou? Rock, lá, o Rock Base. Ah, ele tava lá. Fazendo ai, mano, também. Calma. Tá, Rock. Preciso de espaço. Mas gente boa, Bi. Quem é o Silvio Santos do CS? É. Uhum. Eita, nós. Caraca, o bagulho se mexe aqui, mano. Ai, meu Deus. Tu tá em primeirão, jogo. Tô em primeira ainda, né? Naquela eu não fui de primeira. Eu acho que não. Caraca, velho, esse bagulho tá trolando. Tem que ir rápido aqui. E o meu que tá passando pra primeira pessoa aqui? Acelera. Fica! Não! Não! Ah, o bagulho é troll, velho. Como é que passa nesse negócio que se mexe aí, mano? Vai dar aí, deu ruim. Ferrou muito agora. Ferrou muito. Nossa, atrapalhou o Freitas ali. Calma, mano, calma que eu cheguei aqui primeiro. Não, o Freitas é pedido. De acordo com o Elijo e a irmã do Freitas. Ô, louco! Aí, Freitas, vai deixar, mano? Pô, a irmã do Freitas não é bait, não, mano? É irmã mesmo? Não. Ela existe? É, mano. Ela existe. Como é que sabe nisso mesmo, mano? Quer dizer, segundo o Elijo, né? O Elijo é best friend forever dela, né? Não, ele só falou uma vez com ela. Ah, é? Nossa. Ah, caraca, você falou uma vez, já chamou o Freitas de pedido e tudo mais. Mó já é íntimo, né?
tá confundindo. Loja... Ai, não, não, fica, fica, fica. Não, calma. Ai, ai, ai. Mas... Ah, aqui é invisível. Deixa eu chamar o cunhado de pedido, tu tem que já... Cheirar ele, é. É ele, no mínimo. Bora ter que achar que é milhão. Entra. Vai, já fica. Bem. Boa, moleque doido. Ah, cadê? Ah, calma agora, calma. Como é que passa, Diego, essa parte? É, você tem que... É invisível, tem uma parte que é meio que invisível aí, um stop. Mas você tem que entrar na parte colorida. Pô, mano, valeu por ter me colocado no grupo. Tamo junto, Zara. Agora é só fazer um servicinho da hora pra nós lá. Eu ia colocar o Gamer Luiz aqui e adicionei ele, só que não tá aparecendo lá pra adicionar, velho. Pra adicionar? Ah, você tá tirando nessa, Senik, velho. Pô. Isso, Senik, de novo você, mano. Na outra corrida você já deu o NC num stop, mano. Vai acabar se fudendo aí, cara. Não queria falar, não. Mano, maluco, tá vendo que eu tô na porra do negócio e me derruba, ah, mano. Ah, não, você vai te aturar no Death Note, cara, mano. Death é, mano. Aí vai fazer outra corrida de desculpa com um stop. Tá ligado? Nossa, mano, o bagulho tá hard aqui na frente, mano. Véi, como que eu vou pegar aquela porra ali, velho? Mano, um NC nunca tem desculpa, cara. Mano, como assim, cara? É, NC não. Desculpa do NC. NC não tem perdão. Ah, eu queria entender por que a galera tá batendo aqui nesse fininho, mano. Pega, por favor. Boa, moleque doido, peguei, mano. Delícia, velho. Deixa eu ver qual é o melhor lugar aqui. Agora nossa, ali é fechado, olha. Todo mundo, meu Deus. Cara, se vocês atrapalhar o Pepinho, vocês vão acabar se fudendo aí, cara. Bora. Meu Deus, respira meu Deus. Fundo. Eu parado, velho. Eu tava parado no fininho, Stop. Ah, bem, ninguém me empurrou, não. Sabe o que aconteceu, Stop? O cara da frente deu ré e me ferrou. Eita. Ah, beleza. O cara deu ré e me ferrou, cara. Caraca, velho. Mano, esses caras empurravam por trás, agora empurra até pela frente. A moto canta... Não, aqui eu não posso cantar pneu pela dele. Tá embaçada as coisas. Ah, tá complicado, né? Tá tão buraco só. Um negócio invisível, aí tem que ser jogado, bater tiro. Entendi, já vai rapidão, Augusto. Você precisa passar? Só dá uma empinadinha. Boa, moleque doido. Tá agora, né? Você ali de vermelho caiu? Tá maneiro. Não, não, não. Tá maneiro. Pra mim, pareceu que você caiu. Só bati. Na beiradinha, você não vê, não. Empina, moleque doido. Ah, não precisa, não. Boa, peguei. Nossa, já vi. É nisso aqui, ó. Nossa, tem uma parte que é aquele fininho que você usa a parte de baixo daquelas rampas, tá ligado? Você tem que ir a milhão. Mas dá pra ir safe. É que ele tem tipo uma física. Não dá cavalo de pau mais, não? Boa. Passei de primeira. Ele tem uma física. Assim que você encaixou e acelerou, ele não fica indo mais pros lados. Caralho. Mano, a corrida tá da hora, velho. Tô gostando. Ah, o ferrinho, né? Uhum. Sim, eu falei isso pro Zé, ele falou que não. Ele, não, depois que você encaixa, ele meio que se adapta. Só você ir acelerando que ele já fica certinho, já era. Vambora. Peguei. Tá gravando bonito. Para Diamonds. Mano, Diamonds. Hoje tá difícil, mas tá fácil, tá ligado? Tá, ao mesmo tempo tá difícil, mas tá fácil. Quê? É porque eu acho que eu tô longe dos moleques. Se eu tivesse perto, eu ia estar chorando. Tava aquela thumb. Eu tô em sexto aqui, mano. Tô em primeiro ainda. O seu problema é isso, mano. Você é muito que nem o Marvilla. Ele é o Marvilla jogando de cara. Nossa. O que tem o Marvilla? Por quê? Eu reclamava muito, velho. Parecia um velho. Eu nem tô reclamando, tá safe aqui? Ô, Diogo, você tá... Ai, não. O que você tem a dizer sobre isso? Como é que é? Eu não ouvi. O Senik me derrubou de novo. O que você tem a dizer sobre isso? Ah, meu parceiro. Ele vai fazer umas 4 corridas pra tu, desculpa. Fico olhando. Pô, seu Senik. Fazer uma lasanha. Pô, seu Senik. Queimou total na rodinha, cara. Tu... Foi quem que adicionou o seu Senik mesmo no grupo? Foi você ou foi eu? Não lembro. Eu. Foi você? Aí, tá vendo? Pô, tu tá derrubando o cara que te colocou no grupo, cara. Sentimento, mano. Cara, tu vai acabar então, se vendo. Aquela velha história, né? Que o cara esquece. É a Jaizes, mano. Eu vi meu nome aqui, ó lá. Diogo. Vou gravar isso aqui. Vai que fica da hora na thumb. Calma aí, carinha que tá vindo aí. Passei, moleque. Passei o fininho. Eu tô mal passando e eu não chego nos caras, velho. Calma, Diamond. Espera um pouco, Diamond. Diamond, tá aí? Se não! Aí, calma. Aí, boa, passou. Cala a boca, só pergunta nada. Poxa, eu tava falando. Não sei. Bete é mito, porra. Ai, tá geral aqui. Caraca, um monte de gente junto aqui. Ai, calma. Ai, ai. Caraca, tá geral aqui, ó. O que, acaba aqui o bagulho? Geral mostrando o dedo. Nossa, acaba aqui, ó. Vai, galera. Tem que voar, galera. Vocês acham que terminou? Não, tem maior voo no final. Vai, vai. Embrazeide. Bora, bora. Ah, todo mundo. Segue o bonde. Mitos, Bete é bora. Todo mundo quer ver, todo mundo voar de primeira, velho. Se bem que o bagulho acho que não é tão longe. Vamos ver. Acho que não. Quem que fez esse serviço aqui, Diogo? Game Rosette. Game Rosette. Rosette. Adicionei ele hoje no grupo de criadores. Hoje não, ontem. Eu fico mó orgulhoso quando adiciono um cara que faz corridinha da hora, né, mano? Sim. Eu lembro que o Gamer Mike, primeira corrida dele que eu fiz... Nossa, eu errei, velho. Nossa, mano. Os caras acertaram. Eles terminaram lá.
Primeira corrida Gamer do... Gamer Mike agora é uma lenda, do Gamer, né? Mike, que foi a da Nerf lá, que ele fez pra mim. Aí eu fui adicionar moleque no criador, moleque é um mito. Aí eu freiei, diminuí a velocidade. Só que chega. Ele agora é uma lenda, né, nos criadores. É, ele tá sem criar serviço. Saudade de Gamer Mike. Olha o Augusto lá embaixo. Ah, Yoda, né? O Michael Scott Field. Agora, Yoda, caraca, Yoda. Augusto, mó subidão, velho. Entendi nada, velho. Mó altão, mó rápido, foi. Termina, mano! Eu tô morri, errando véio. De novo! Ah, não, velho. Na moral. Ali no chão. Rasguei a boca. Eu tô batendo naquela parede, ele tá voltando. Mano, se eu errar agora, velho, na moral. Um stop é bicha velha, mano. Tá errando no container, mano? Tava errando no container. Tava de bobeira, tá ligado? Bagulho simples, eu tava errando. Poxa, eu também errei no último container. Ah, mas você é ruim, mano. É, não, pô. É só o encaixe mesmo. Como é que ele acusou lá mesmo, né, o top do Murder Freud? Ah, porra. Não, é que... Aí termina lá. É que tipo assim, aê, caramba. O último... Vai falar. NC no papinha. Deu NC? Ah, não tinha o que fazer, mano. Deu NC? É, sim. Nossa, sentimentos. Galera, ó, passa no canal do Unstop. Passa no canal do Unstop e comenta no último dele lá. Sentimentos. Beleza? Vai lá e comenta lá, sentimentos lá. Beleza, galera? Tamo junto, espero que vocês tenham gostado. Serviço ficou muito da hora aí. Valeu, Game Rosetti. Mano, é nóis. Passa no canal do Unstop lá e comenta sentimentos. E passa no canal do Augusto e escreve lá, bebê. Beleza? É nóis, valeu. E fui.